regras. Senhoras, é uma honra, mas eu faço tipo mais monograma. Ugh.
caras, é uma honra. Mas eu faço tipo mais monograma. Você não faz meu tipo. Fica no chão, tá? Fecha os olhos! Sai da frente! Merda! Está daqui. Legal? Tô bem, sim.
Vem comigo. Tá. Me dá um espaço. Tá. Se machucou? Não, eu tô bem. Eu acho. Você se saiu muito bem. Parece que não é a primeira vez que você foge de uns esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Fica perto. Sem problema. Thank you.
Beleza. Vamos. Tá. Ashley! Pessoal, requer purificação. Venha, criança. Ashley, corre. Corre! Não se preocupe com eles. Escuta, é você que ele quer. Se virmos ele de novo, fuja. Mas e você? Vou fazer meu trabalho. Arsenal não rima com carnaval. Olha aí. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Boas-vindas. O que vai comprar? Eu compro o que for. Boas-vindas. Tem interesse no quê? Obrigado.
Um belo negócio. Zeke, um bom trabalho. Modéstia à parte. Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. O que foi? De onde tiramos esses artefatos? Você não vai querer saber, parceiro. Não, sabia que você escolheria isso. Tenho uma boa. Boas-vindas. Obrigado. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Vai ser isso? Não vá acabar morrendo, hein? Boas-vindas! Toda a mercadoria está em excelente estado. Eu garanto. Muito bem. Até a próxima.